No coração de uma floresta tranquila e iluminada pelo sol da manhã, vivia um urso chamado Fofuxo. A floresta onde ele morava era cheia de árvores altas, flores coloridas, pequenos riachos brilhantes e muitos bichinhos amigáveis. Era um lugar calmo, perfeito para brincar e aprender coisas novas todos os dias. Fofuxo adorava explorar cada cantinho desse mundo cheio de natureza. Mas havia um pequeno detalhe que sempre causava problemas para ele. Fofuxo não gostava de tomar banho. Ele achava que a água era fria demais, achava que sabão era escorregadio demais e achava que ficar molhado era chato demais. Por isso, ele sempre evitava a hora do banho, mesmo quando estava todo sujo depois de brincar muito. Fofuxo era muito querido pelos bichinhos da floresta, porque sempre tinha um sorriso no rosto e uma risada divertida. Ele adorava correr, pular, subir em troncos, rolar na grama e brincar perto dos riachos. Quando ele corria, o boné verde claro balançava de um lado para o outro. Quando ele rolava pela grama, a barriga branca ficava cheia de folhas e pedacinhos de terra. Quando ele subia em árvores baixas, os pelos na cor marrom caramelo pegavam poeira. E quando ele brincava perto de poças de lama, ficava ainda mais sujo. A maioria dos animais da floresta tomava banho todos os dias. O coelho lirico lavava as orelhas com muito cuidado. O esquilo pipoca se limpava sempre que saía de casa. Os passarinhos mergulhavam nas águas do riacho para deixar as penas brilhando. A coruja branquinha fazia questão de lavar o rosto antes de dormir. Cada um tinha um jeito diferente de cuidar do corpo e do cheiro. Porém, Fofuxo sempre arranjava um motivo para fugir da água. Ele dizia que tinha muito o que brincar. Ele dizia que o sol estava quente demais para tomar banho. Ele dizia que estava com fome e precisava comer primeiro. Ele dizia que estava com sono e precisava descansar. Ele dizia tudo isso para evitar a água, mesmo quando percebia que os pelos dele estavam ficando pesados e grudados por causa da sujeira do dia. Um dia, Fofuxo acordou com o sol brilhando forte na floresta. Ele se espreguiçou, colocou o boné verde claro e decidiu que aquele seria um dia cheio de aventuras. Ele correu pelo gramado macio, pulou por cima de pedras pequenas, brincou com folhas secas que caíam das árvores e comeu algumas frutas doces que encontrou pelo caminho. Enquanto caminhava pensativo pela floresta, o céu começou a mudar de cor e ficar mais alaranjado. A luz suave parecia abraçar toda a natureza. Fofuxo começou a sentir um cansaço diferente. Os pelos sujos e pesados deixavam os movimentos dele mais lentos. A barriga grudenta fazia ele se sentir estranho ao andar. Ele percebeu que aquela situação não poderia continuar por muito tempo. Ele precisava fazer algo para mudar. Fofuxo continuou andando pela floresta enquanto tentava entender os sentimentos que apareciam dentro dele. Ele pensava no dia divertido que tinha vivido, mas também pensava no incômodo causado pela sujeira que cobria todo o corpo dele. Cada passo parecia lembrar ele de que os pelos estavam grudados e pesados. A barriga branca já não parecia mais tão macia. O boné verde claro estava sujo e com um cheiro estranho. Ele se sentia desconfortável, mas ainda não conseguia aceitar que talvez o banho fosse a melhor solução para tudo aquilo. Ele caminhou até um campo aberto, onde cresciam flores coloridas. O sol já estava mais baixo e deixava tudo com uma cor dourada. O campo parecia brilhar naquele fim de tarde, mas Fofuxo não conseguia aproveitar como sempre. Ele se sentou em cima de uma rocha lisa e respirou fundo. O ar fresco da floresta sempre fazia ele se sentir melhor. Mas naquele momento, nem isso parecia funcionar completamente. O cheiro do próprio corpo atrapalhava a tranquilidade que ele queria sentir. Enquanto observava as flores balançando com o vento, Fofuxo lembrou das vezes em que corria por aquele lugar com os pelos limpos. Ele gostava de sentir a brisa passando por eles e gostava da sensação de leveza que isso trazia. Porém, agora ele percebia que a sujeira deixava tudo diferente. Ele se sentia cansado e pesado. Ele encostou as patinhas na barriga e percebeu como ela estava grudada.
Era algo desconfortável e estranho. Ele não lembrava de ter se sentido assim antes. Mesmo com tudo isso, o medo de tomar banho ainda estava dentro dele. Ele pensava na água fria, pensava no tempo que teria que ficar ali, pensava no sabão escorregadio. Ele não sabia como enfrentar tudo isso, mas ao mesmo tempo, sabia que não poderia continuar daquele jeito. O sol começou a desaparecer entre as árvores e a floresta foi mudando de cor. As sombras ficavam mais longas e o ar começava a ficar mais fresco. Fofuxo decidiu voltar para casa. Ele caminhou lentamente, sentindo cada pedacinho de sujeira agarrado no corpo. O peso dos pelos sujos deixava tudo mais difícil. A cada passo, ele sentia a barriga grudenta balançar de um jeito desconfortável. Quando chegou perto da própria casinha, que ficava entre duas árvores grandes, Fofuxo parou um pouco antes de entrar. Ele olhou para o caminho por onde tinha passado durante o dia. Lembrou das brincadeiras, dos amigos que tinha visto e das pequenas aventuras que viveu. Ele pensou no quanto gostava de tudo aquilo, mas também percebeu que não estava conseguindo aproveitar como de costume. Ele sentia saudade da sensação de estar limpinho e cheiroso. Ele entrou em casa e colocou o boné verde claro em cima de um tronco que servia como mesa. Quando tirou o boné, percebeu que até a cabeça estava com um cheiro ruim. Ele olhou para as patinhas e viu a sujeira presa entre os dedos. Ele sentiu um incômodo forte no nariz por causa do cheiro. Depois, se sentou no chão da casa e ficou olhando para a porta, pensando no que poderia fazer. Fofuxo respirou fundo. Ele sabia que precisava tomar uma decisão. Aquele desconforto não podia continuar. Ele pensou no riacho que tinha visto mais cedo. A água brilhava com a luz do fim da tarde. E mesmo que fosse fria, era limpa. Ele sabia que poderia tentar enfrentar o medo. Ele sabia que precisava cuidar do corpo dele. A sujeira já estava afetando até o humor dele. Os amigos tinham se afastado um pouco. As flores não pareciam tão perfumadas. A barriga não era mais macia. Ele sabia que estava na hora de mudar. Com passos lentos, Fofuxo saiu da casa e começou a caminhar em direção ao riacho. O céu já estava ficando escuro, mas ainda dava para enxergar o caminho com a luz suave que restava. Ele passou pelas árvores, ouviu alguns insetos cantando e viu pequenas luzes de vagalumes ao redor. Aquilo deixava o caminho bonito e um pouco mais confortável. Quando chegou perto do riacho, ele parou e observou a água por alguns segundos. O som dela era calmo e relaxante. A superfície brilhava com o reflexo da lua que começava a aparecer. A água parecia ainda mais bonita durante a noite. Fofuxo respirou fundo novamente. Ele se lembrou do peso dos pelos e do cheiro ruim que carregava. Ele se lembrou da barriga branca que não estava mais branca. Ele se lembrou do boné sujo. Ele sabia que não podia ir dormir daquele jeito. Com coragem, Fofuxo colocou uma patinha na água. A água estava fresca, mas não estava tão fria quanto ele imaginava. Ele sentiu um arrepio na patinha, mas não era tão ruim. Depois, colocou a outra patinha. Ele começou a perceber que o medo estava diminuindo. A água estava ajudando o corpo dele a relaxar um pouco. Ele fechou os olhos por alguns instantes e respirou fundo para continuar. Com um pequeno impulso, Fofuxo entrou completamente no riacho. A água subiu até a barriga e depois até os ombros. Ele sentiu o corpo ficar mais leve. Algumas folhas começaram a se soltar do pelo dele. Manchas de sujeira começaram a se dissolver. Ele percebeu que o cheiro ruim começou a diminuir. Era uma sensação diferente, mas não era ruim. Era uma sensação libertadora. Ele se movimentou devagar na água, deixando que ela passasse entre os pelos e tirasse a sujeira do dia inteiro. Depois de um tempo, ele decidiu usar um sabão suave, que guardava perto do riacho para dias em que precisava se limpar. Ele esfregou devagar a barriga, as patinhas, as costas e o pescoço. A espuma subiu e deixou a água com um cheiro gostoso. Ele começou a se sentir mais confortável. O medo foi embora. Quando terminou, Fofuxo saiu da água com o corpo escorrendo.
Ele sacudiu os pelos e sentiu a leveza voltando para ele. A barriga voltou a ser branca e macia. O pelo marrom caramelo brilhou um pouco com a luz da lua. Ele sorriu ao sentir o cheiro gostoso do sabão. Ele estava limpo, leve e confortável novamente. Fofuxo colocou o boné verde claro em cima da cabeça. Agora, limpo e cheiroso. Ele sentiu que tudo estava diferente. O corpo parecia novo. Os passos eram mais leves. O coração estava mais feliz. Ele percebeu que tomar banho não era tão assustador assim. Na verdade, era algo bom. Era uma forma de cuidar de si mesmo e se sentir melhor. Ele caminhou de volta para casa com calma. No caminho, algumas flores pareciam mais perfumadas. O vento parecia mais gostoso. Os vagalumes brilhavam ainda mais. Ele percebeu que cuidar do corpo era também uma forma de aproveitar melhor o mundo ao redor. Ele entrou em casa, se deitou na caminha dele e sentiu como estava confortável. O cheiro bom ajudou ele a relaxar. O corpo fresco ajudou ele a descansar. Fofuxo fechou os olhos e sorriu. Ele aprendeu que tomar banho era importante. Ele aprendeu que cuidar do corpo deixava o dia mais especial. Ele aprendeu que não precisava ter medo da água. E naquele dia, ele descobriu que ficar limpinho era tão divertido quanto brincar na floresta. E assim, Fofuxo adormeceu, leve, feliz e cheirosinho, pronto para viver muitas aventuras no dia seguinte, sempre lembrando da importância do cuidado, da higiene e do carinho com o próprio corpo. Essa linda história do Fofuxo chegou ao fim. Até a próxima!